Hora da comida. O bicho tá pegando aqui. Eu encostei, elas já vieram. Tão grandinhas, porque chega tá voando água na gente. Estão com fome, olha. Aliás, tem fome toda hora esse povo aqui. Francisco, cadê o Arthur? Ele tá ali, ó. Ó, tava mexendo bem ali, ó, onde eu tô apontando. Olha o Arthur onde tá. Ali. Vê se dá pra confiar nisso. Ah lá, agora ele apareceu. É. Que bicho pega. Não dá pra deixar a criança sozinha, não. Mas a gente fica de olho. Pelo menos tenta, né? Mas com criança não pode piscar o olho que já viu. Deixa eu continuar aqui. Aí, pessoal, agora eu vou para esse tanque aqui. Nossa, que barulho, é muito, muito alto. Eu vou para esse tanque. Esse tanque a gente tirou as 2.000 tilapinhas que estavam lá naquele primeiro menor e colocou elas aqui, fez a transferência para cá. Vamos ver como que tá esse povo de fome. O outro que eu fui lá, a galera tava com fome. Ixi, aqui o povo não quer nem saber. Fiquei de João. Rapaz, onde tá esse povo? Será que eu vim no lugar errado? Já tem um tempo aqui que eu não vim. Tá com umas 2 semanas que eu não venho. É, aqui não quis nem saber não. Bom, talvez eu vire as costas e aí a galera chega. Vamos aqui agora. Eu tava nesse daqui, aí tava filmando já, acabei parando pra dar um alerta lá pro Francisco do Arthur. Vamos ver. É aqui. Aqui o pessoal não brinca em serviço não. É uma pena, né, que a água seja tão turva e aí não dá pra gente ver direito. Na represa a gente tem, nossa, uma visão privilegiada. A gente consegue ver e ter noção do tamanho do peixe e tudo. Aqui já nos tanques não tem como. Só pegando mesmo com o passaguá e às vezes acaba estressando eles. Por isso que a gente não pega toda hora, né? Mas a vontade é sempre de estar pegando aí pra ver o tamanho. Vamos voltar lá naquele lá pra ver se comeram. Vamos ver. O que que eu falei? Que eu falei que... Não sei. Ah não, ó, tá aqui. Veio tudo aqui pra beirada, ó. É... Então essa turma aqui não tá com fome. Simplesmente isso. Eu vou lá pro primeiro tanque, que é onde tá ó, o pessoal que sobrou daquelas maiores. Francisco já colocou um vídeo aí falando sobre isso, né? A perca que a gente teve. E aí, da turma dos adultos, o que ficou tá aqui. Vamos ver se elas vão vir comer. Acho que ficou quase 400 aqui. Francisco estava falando. Eu já tinha dado um pouco de comida para elas. Então talvez seja por isso que elas não estão nem aí. Elas já são bem espertas também. Elas não gostam muito que a gente fique aqui. Meu tio disse que elas já estão acostumadas, né, com eles e com ele eu acredito. Agora eu, igual já tem uns 15 dias que eu não venho, elas ficam meio escabriadas. Eu vou virar as costas e elas vêm e comem tudo. Isso aí, pessoal. Bom
embora só mais tarde. Fica com Deus aí, bom final de semana.